Bom dia, família. Bom dia, tarde. Daqui a pouquinho, 10 minutos, ou melhor dizendo, 9 minutos para meio-dia. Que Deus abençoe o nosso dia, a nossa semana. Tá aí mais uma chance que vocês pediram. Todos nós pedimos sempre uma chance, né? Tá aí mais uma oportunidade de azão aí para você correr atrás daquilo que você tanto almeja. O tempo marca 11h51. Então, corre atrás daquilo que você tanto quer. O horário marca 11h52. Então vamos correr atrás daquilo que a gente tanto deseja e almeja. Let's go, family. Vambora. Ontem à noite você pediu, então. Mas um dia lindo aí, um dia cheio de oportunidades. E você com saúde, tá reclamando do quê? Tá difícil? Eu sei que tá, para todos nós, né? Nunca será fácil. Quem disse que falou? Falou para você que seria fácil, mentiu, e mentiu grandão, sem medo, porque nunca será fácil. E se vier fácil, glória a Deus, que você permaneça crescendo com algo que venha fácil para você, mas é muito mais gostoso e prazeroso quando é mais prazeroso. Falei pouco, mas falei bonito, né, não, Zé? Opa, respeita, meu Deus! Dificuldade naquela conquista, que você valoriza com muito mais verdade. Exatamente. Nada fácil presta. E se prestar, tente manter aquilo fácil e grandioso. Porque o difícil é muito... Tá enorme, vida. Vem você, logo, Lilica. Você não cuida, não ama? Ei! Em outubro. Não? Não. Vou assim. Vai nada. Vou. Vai nada. Eu vou. Vai nada. Porque ela é minha filha. Ai, minha e eu também. Levo se eu quiser. Ah, pronto. Oxi. Agora sim. Mas rapaz, ela vai se entrar comigo no palco. Ah, quer ver. Bora ver. Meu, gente, cadê essa menina que não nasce, hein? É falta de ar, enjoo, falta de ar, enjoo, falta de ar, enjoo. Conversa com ela, vá. Filha, tá na hora, pô. Tá na hora, mamãe e papai tá esperando. Ó, na hora, papai. Engraçado que a gente tá aqui brincando e tipo, bum, estoura a bolsa e tem que correr pro hospital, né? E ao mesmo tempo, tipo, não, vou ficar aqui mais uma semana, pô. Tá bom, já. Aí a gente fica nessa expectativa, a qualquer momento, a qualquer hora. Né, mãe? Tá bom, já.